esqueci de mostrar pra vocês, ó. A unha dela aqui, ó. A ponta tá aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem assim. A ponta da unha dela tá aqui, ó. Virou e está aqui a ponta. Entendeu? Qual a missão? Tirar essa ponta daqui. Né? Como você vai fazer isso? Não sei. Não sei, Mimi. Mas a gente vai fazer, né? A dona da unha não tá nem aí. Ela vai resolver o problema dela. O que, é que eu vou fazer? Não interessa a ela. Ela nem fala. Ela não quer nem se envolver nesse assunto. Né, amiga? Eu só quero resolver. Quero nem saber, minha amiga, o que, é que você vai fazer aí. Só quero saber de uma coisa. Resolver meu problema. Olha isso, gente. Vejam. Vejam, vejam, vejam. E embaixo tem aquela pele, né? Só Deus. Aquela pele de milhões. Eu acredito pra vocês que ela deve estar sentindo dorzinho, viu? Porque isso aqui. Ah, saiu. Olha a pele. Como tá aqui, amiga? Tá bem. Dói um pouco, porque é normal, né? Uhum. Se você não tá doendo, aí eu vou falando pra pensar que tu não tá viva, não. Né, meu povo? Dói um pouquinho, tu fala puxando a unha. Né? Puxando as peles. Isso. Ai, meu povo. Tô aqui falando pra cliente que hoje eu não tô legal. Tô meio tonta. E ela é corajosa porque ela continua sentada na cadeira. Se fosse outro, já tinha corrido. Tu tá tonta com esse bisturi na mão? É, gente. A gente tem que trabalhar, né? Bichinha veio de longe. Vocês acham o quê? Que eu passei mal, vou desagendar todo mundo. Não pode, né, gente? Tem que trabalhar assim mesmo, vai dando um jeito. Vai respirando fundo e vai aguentando até o final do dia, né, não, amiga? Sim, a gente não trabalha, minha amiga. Como é que fica? Aqui te incomoda? É. Nessa parte te incomoda aqui também? Isso. É onde mais incomoda. Ah, sim. Não era a ponta, não. Não. Ô, mulher, eu achando que já tava abafando ali, ter tirado aquela... aquela ponta ali. Mas vamos lá. Mais a lateral mesmo. Vamos lá, né, minha gente? É aí mesmo. Olha que coisa boa, já achei o ponto que dói. Eu acho que é que faz a curvatura, né? Uhum. Tem que ser com muito cuidado pra não machucar. Mesmo que ela esteja enterrada, mas ela tá... ela tá grudada ao leito, né? Tá presa ao leito. Deus me livre. Ah. Não. A cirurgia não faz só se for fatura, né? Não faz cirurgia que eu digo, só cesárea. Não tem nome, não. Ah, então. Cirurgia não me reduz meus membros inferiores. Não. Obrigada. Ah, pode ser. Assim. Ai, acho que sim.
Achei, Michelle, aqui o seu karma. Talvez te dou um pouquinho, tá? Tá doendo. É, porque... E agora, como estamos? Melhorou aquele incômodo que estava sentindo? Já tô só um pouquinho. Só uma dorzinha assim, né? Não foi porque eu tirei. Aqui. É. É devido a isso. Meu Deus. Filho, me vê aqui um... aqueles paninhos pra mim. Meu acabou aqui. Quantos anos seu filho tem, tia? Sim. Ah, bebê ainda. Esse é o meu caçula. Ah, é? Só tem um? Ó. Que graça, gente. Meu paninho violeta. Roxo. Olha que lindo. Vim no mercado. Quase eu trago o mercado inteiro de paninho. Rosa e lilás. Lilás ou roxo? Ai, gente. Eu não sei. Eu chamo de roxo e às vezes eu chamo de lilás. Ah, mas eu amei esse paninho, a cor dele. Então, rosa, coisa mais... uma graça. Eu uso muito esses paninhos. E eles são ótimos para secar. Não gosto de papel. Então rasga, né? É, o papel... Rasga. É, aí... Esse aqui não. Tudo certinho, amiga? Tudo. Até parou de doer, né? Já? Tá tudo certo? Vou dar uma espremidinha ali que já... já parou aquela pressãozinha de eu tirando, né? Aí eu vou dar um apertinho lá pra ver se tu sente mais alguma coisa. Porque se você sentir, a gente tira. Que não pode. Não pode sair daqui sentir nada. Gente, muito encravada essa unha dela depois... A gente vai botar uma órtese, tá? Botar uma órtese, fazer um ácido. Vamos tentar puxar essa unha. E é isso, gente. A unha dela dá a curva aqui. Não sei se dá pra vocês verem. Olha como é que fica aqui. Aqui dentro, ó. Um poço. Que a unha dela é engancho. Hoje tá bem sensível, não dá pra gente colocar órtese. Mas a próxima vez que ela vier,
A gente coloca. Foi um trabalho e tanto. E maltratei muito, meu amor? Não. Só um pouquinho, né? É porque dá uma pressão. Pode ser pior. É, tu só sente porque tem que dar essa pressãozinha, né? De descolar a unha da tua pele, né? Que tá mais viva. Essas pelezinhas também senti uma pressãozinha tirando, mas é só. Nada demais. Ficou ali bem sensível, mas também não. Normal, viu? Agora a gente vai botar um olhinho aqui. E aí depois, quando dá uma cicatrizada, você pode voltar pra pôr a órtese. Uhum. A gente não pode botar assim, não. Muito sensível, que aí pode inflamar. E é isso, gente. Curte o vídeo, comenta. Quem tá precisando de um tratamento desse, que tem uma unha assim, fala pra mim aqui nos comentários. Beijo, beijo, até o próximo vídeo.